Aqui é Santana e Parnaíba, para quem não conhece, é um município que fica aqui próximo a São Paulo, fica mais ou menos 50 quilômetros da capital paulista. E aqui é um lugar que é muito bom para você passar a virada do ano. O carnaval de rua daqui é muito bom também, eu já fui algumas vezes e recomendo. Galera, venha conhecer Santana de Parnaíba. Eu já vim aqui algumas vezes, é uma cidade que fica próxima de São Paulo, onde eu moro. E é uma cidade realmente muito bonita que merece uma visita. Venha passar o ano novo, vem passar o carnaval aqui também, carnaval de rua que é muito bom. Olha, atrás está a igreja de Santana de Parnaíba, que aqui é o centrinho, né? Galera, sabe onde eu estou? Hoje eu estou em Assariguama, interior de São Paulo, fica mais ou menos 80 quilômetros de São Paulo. E hoje eu vim aqui mostrar para vocês a Praça Santo Dumont. Galera, então é isso. Isso daqui é a Praça Santo Dumont, que é a praça em Assariguama, onde fica o avião aqui, ó, de Assariguama, a pracinha. Vocês estão vendo lá atrás. Então, quem quiser vir visitar aqui, pode vir pela Castelo Branco ou pode vir aqui pelo Santana de Parnaíba, Barueri. Então, você decide por onde você vão vir conhecer Assariguama, conhecer essa pracinha Santo Dumont, onde fica o avião e algumas outras obras de arte. Vale uma visita, é perto de São Paulo. Pode vir de carro, de moto, ó, tem estacionamento aqui. É Pirapó do Bom Jesus, que é onde eu estou agora. Aqui é o centro, né, de Pirapora. Câmara Municipal de Pirapora. Galera, lá no fundo lá é a cidade de Atibaia. Porque hoje eu estou aqui na Pedra Grande, em Atibaia. Então lá no fundo lá é a cidade de Atibaia. Então a Pedra Grande aqui é um ponto bastante visitado, né, os turistas que vêm aqui visitar. Para você que é amante de esportes radicais, tá aí um esporte que pode ser praticado lá na Pedra Grande, em Atibaia. E aí, vai encarar? É, galera, aqui é meio alto, hein? Acabei de chegar aqui em Cabreúva. Aqui é o centro de Cabreúva. É a igrejinha de sempre, né? Todo centrinho tem que ter a igreja. Cheguei aqui em Itu. A cidade que é conhecida como Tudo é Grande, onde tudo é grande. Ali atrás tem o orelhão gigante. Como toda pracinha, tem aqui a igreja. Vou pegar esse sorvetão de Itu. Galera, então é isso. Eu estou aqui em Guararema, conhecendo o rio Paraíba do Sul, que é esse rio aqui que vocês verificaram que eu estou passando por a ponte. Aqui, ó, o rio. Esse é o rio Paraíba do Sul, aqui de Guararema. Galera, essa é a visão que vocês vão ter aqui do mirante de Guararema. Ali no centrinho ali, ó, pra vocês verificar o cemitério de Guararema. A pequena cidade de Guararema. Então, esse aqui é o mirante.